Essa é mais uma daquelas histórias de superação e otimismo. Carlinhos, hoje destaque como jogador do Coritiba, é um piripiriense de garra, que começou a demonstrar a paixão pela bola desde pequeno. Carlos Alberto Emiliano, 27 anos, começou a bater bola aqui nesse campo de terra, chamado de Ferrim. O motivo do nome é porque fica próximo à antiga estação de trem. Estou muito feliz, né, de estar de férias aqui na minha cidade, onde eu estou hoje num grande clube, né, que é o Coritiba. Em primeiro lugar, agradecer a Deus, né, pela essa oportunidade que ele está me dando. Não é fácil a gente chegar onde eu estou hoje, como vocês estão vendo aí, sair daqui do Ferrinho, né. Tive passagem por esse time pequeno também, que é Barras, 4 de Julho, Vicasa, foi que abriu as portas para mim no Campeonato Brasileiro. Graças a Deus, só tenho de agradecer a Deus. Carlinhos está de férias em sua terra natal. A paixão pelo futebol é tão grande que o seu passatempo nos dias de descanso não poderia ser outro. Bater uma pelada com os amigos no mesmo campo onde nas brincadeiras de infância toda a sua história começou. Só tenho de agradecer a Deus por tudo que está acontecendo na minha vida e aqueles que estão também torcendo por mim também, eu tenho de agradecer muito a eles também.